Vamos falar o seu nome primeiro. O nome completo. Matheus Felipe Batalha dos Santos. Nascido onde, Matheus? Aqui em Caçapava, mesmo, Taiada. Taiada é o apelido que a turma dá pra quem nasce em Caçapava. Quem nasce em Caçapava. Né? Tá certo. E você nasceu que data, Matheus? É 18 de fevereiro de 1999. Você tem quantos anos, então? 18. 18. É. Quando eu te conheci, você tinha 16, então. 16, é, isso. Legal. E quem tá sentado do seu lado? Aqui é minha avó. É a avó. Como é que a senhora chama? Rosalina Mota Batalha. Dona Rosalina nasceu onde? Nasci em Caçapava mesmo. Caçapava. Mas nasceu nesse lugar que nós estamos aqui, não? Não, não. Nasci... Lá no Alto Cemitério. Perto do cemitério. Mas era cidade lá já, ou era roça? Não, é, no comecinho... Cidade. É, cidade. Uh-huh. Mas tinha plantação, que... né, de café. Não tinha muita casa. Sei. Quando uh-huh. A gente morava daquele lá, lado, né? Daquele lado... Tinha mais cafezal. Plantação de café. É, cafezal. Cafezal. Tinha. É, era meio roça, então, né? Era meio roça. Era o fim da cidade e começo isso, da roça. É. Tá certo. Ô, dona Rosalina. Nós estamos aqui hoje porque eu conheci esse rapaz pelo Facebook, a gente se conheceu, foi. Não foi? E ele me falou que ele tinha 16 anos e que fazia figura de barro e era interessado em capela de Santa Cruz, o que não é uma coisa muito comum para alguém com 16 jovem, anos, né? É jovem como ele, né? E ele falava como se conhecesse, né? Que ele visita né, as capelinhas aí e tal. Aí ele anda por aí tudo fuçando as coisas. E aí eu perguntei, mas com quem que você começou a fazer essas figurinhas? Com quem que você aprendeu? Entendeu, né? Aí ele falou que foi com a senhora. Como é que foi que a senhora começou a fazer essas coisas não, de barro? Eu não, eu fazia quando eu era menina, né? Pra gente brincar. Então a gente pegava barro e fazia, mas não argila. Barro, meu pai tava fazendo casa. Assim. Ah. Aí as casas antigamente eram tudo de pau-pique. Tijolo. Não, o tijolo era sentado de barro. Ah, ele fazia o tijolo, seu pai? Não, não. Não. Ah, sentava barro, no barro. No barro. A massa era o barro. Isso, entendi, tá. Então a gente pegava o barro e fazia figurinha pra... Pra brincar. É. E tinha meu tio, irmão da minha mãe, né, que gostava de fazer, aí ele fazia também, mas ele fazia de argila mesmo. Boizinho, ele fazia boizinho, fazia touro, vaca, eles gostavam de fazer essas figuras. Isso era pra vocês brincar de criança? Mas era só brincadeira. Vocês não pintavam nada? Não. Na época a gente Quem tinha noção. Quem trabalhava com essas coisas de restauração, de pintura, de imagem, era a mãe da minha avó. Mãe. Ah, sua mãe. A minha mãe, ela restaurava a imagem. Aham. E a minha irmã que mora aqui também, ela restaura. Ela fazia profissionalmente, sua mãe não? A minha mãe não, ela fazia... Fazia, que ela restaurava as igrejas. É, mas ela não cobrava, não cobrava. Nada. É, sabe? Era um tempo que a pessoa fazia pela isso. fé, pelo gosto de fazer, isso, né? Isso. Tá. Mas aí a senhora aprendeu alguma coisa com ela, não? Não. Costurar só. Só costurar. Não, né? De pintar a imagem, pintar. Essas coisas não, não, né? Não. E como é que foi que o Matheus se interessou e pediu para a senhora alguma instrução para fazer essas imagens de barro? Como é que foi? Foi quando o meu primo, ele estava até aqui agora há pouco. Ele tinha um trabalho aqui na catequese aqui do bairro, que era para fazer um presépio de argila. Daí ele perguntou para mim se eu ajudava. E eu não sabia. Daí eu vim perguntar para minha avó se ela sabia de alguma coisa. Uhum. E ela contou essa mesma história. Tá. E a gente foi imaginando e foi criando. Você tinha quantos anos? A gente tinha... Eu devia ter uns 14, 15 anos. Uhum. Ele era mais novo, devia ter uns 13. A partir do momento que vocês fizeram para catequese, fizeram um presépio, como é que começou o interesse? Então, daí fez, participou do concurso lá. Era um concurso? Era um concurso, mas ele não ganhou porque a família que votava, né? Então tinha mais gente de outras famílias e ele acabou não ganhando. Tá certo. Mas aí ficou um presépio bonito, sabe? Uhum. Daí depois a Rosa Quadros, lá ela... Sim, de São José dos Campos. É, ela falou que tinha a Dona Neuza aqui que fazia também. Eu falei, eu vou fazer pra mim ver como é que é, né? Uhum. Daí eu comecei a fazer, eu fiz primeiro as figuras do presépio, depois eu comecei a fazer só os bichinhos. Daí eu fui fazendo, fiz um São Francisco. Aperfeiçoando, né? Nas figuras. A primeira figura de imagem mesmo que saiu, que depois desse concurso do presépio, foi um São Francisco que eu fiz. E daí eu fui fazendo presépio, as figurinhas. Mas você fazia pra você, pra família, pros outros? Eu costumo fazer assim, os primeiros, o pavão. Os primeiros eu fico pra mim, daí o resto eu
Eu vendo. Aí os outros vêm encomenda. Ele põe no Facebook, né? É. Já tá dando pra ganhar dinheirinho com isso aí. Ah, beleza. Aí encomenda pra ele, ele faz. Ô, dona Rosalina, a senhora quando faz... Dá licença. Tem um pernilongo? É, ela tá birunha, sem morde. Birunha? É, ela morde. Mutuca, tipo? Isso. É mutuca? É. Eu não senti nada. Diz que essa aí que vem o berne, né? Não. Não é dessa. Ela morde, mas incha. E incha. Ela é igual um pernilongo, né? É um mosquitão. Então, dona Rosalina, no começo que a senhora fazia as figurinhas, mas a senhora não pintava, né? Não. É só pra brincar. Só pra brincar, né? Mesmo, assim, junto com a criançada. Vocês secavam no sol ou no forno? No sol, não. No sol. Não é. Aqui no forno racha. Eu tentei fazer secar uma vez no forno. Mas tem que ser no sol. A argila e o barro tem que ser no sol. Tem que ser no sol. É, que senão ele vai rachando tudo. Então, e por que você começou a pintar, Matheus? Ah, porque ficava mais bonito. É? Porque eu pintava quadro. Ah, é, eu pintava quadro já também. Já pintava também. Já. Uhum. Ele já tem a noção, mais ou menos, né? Mas não tem gente que encomenda sem pintar pra você, não? Uma pessoa só encomendou sem pintar. Uma Nossa Senhora Aparecida. Uhum. Mas eu falei pra ela, eu gosto de pintar. Você gosta de pintar? É. E as tintas? Com que tinta que são? A tinta é tinta de PVA. Uhum. Ou se não, a tinta de tecido também dá. De tecido dá. E daí passa a resina em cima. E não sai daí? Daí não. Ah, tá. Então nós vamos falar desse processo depois, né? Uhum. Legal. Então, aí se você quiser mostrar como é que faz, eu queria também que a gente fosse, se a senhora puder ir agora, pra gente pegar o barro, pra mostrar que barro que é. Se a senhora... O barro é ele que conhece. É. Porque o barro que eu usava era barro de construção. De construção mesmo, normal. Ah, mas eu pensei que ele tinha me falado que vocês iam lá na Várzea do Paraíba. Não, do Paraíba. É aqui, é um rio que passa aqui embaixo. É um embaixo. Rio que passa aqui e vocês pegam. Não é Paraíba, não. Uh-huh. Passa aqui no fundo da casa da minha cunhada. Tá certo. Eu fui perguntar, a minha avó não sabia onde tinha barro bom. Daí eu perguntei pra essa minha tia, que ela tem uma noção também. Tá. Daí ela falou, tenta pegar o barro do riozinho, né? Daí eu fui lá, peguei deu certo. E deu certo. É um barro mais profundo? Não. Na beira do rio mesmo, na você vai lá, rio. Você tira o de cima e pega o de baixo, que é meio cinza. Você quer mostrar você fazendo, você quer pegar o barro, o que você acha? Pode ir, a gente pode ir lá pegar o barro. Vamos lá pegar o barro então, né? Mostrar desde o zero. É. Então vamos lá então. Precisa de uma enxada ou não? Preciso, deixa eu pegar. O barro de baixo ele é mais branco, é mais claro? Não, ele é cinza. Cinza? É. Ele é meio marrom, ó, tá começando a chegar, tá vendo? Peraí, dá uma paradinha pra eu filmar. Que aí ele é mais cinza. Tá, já tá tendo cinza e marrom aí, né? É. Mas pode misturar os dois também. É isso que eu ia perguntar, então você já fez com marrom e já? Não foi ruim? Não, ele fica até um pouco mais forte. E por que você gosta do cinza também? É que o cinza ele não fica grudando muito na mão. Ah, sabe? Tá. Depois que ele tá bem preparado, você deixa ele uns dias secando, daí ele não gruda tanto, porque o marrom ele gruda, tá vendo? Tá. Então mas você vai pegar e você vai usar daqui uns dias só. É, daí você sova bem ele, uhum. Prepara bem a argila e depois você faz. Você deixa guardado num saco plástico, né? Tá, mas aí você tira esses matinhos, né? Que tá cheio de raiz e coisa. Tira. Mas você tira na mão ou você faz algum processo? Não, na mão mesmo. Na mão. Mas não precisa tirar tudo não, que essas raízes ajudam também. Ah, é? É. Ela ajuda o barro não separar. Dá liga, né? É, dá liga na... Eu tiro o que atrapalha. Eu acho que é igual a bosta no pau a pique, ela ajuda a não rachar, né? E você falou que depois de quantos dias que você usa? Depois de uns 3, 4 dias já dá pra usar. Por quê? Mas se usar antes, o que que acontece? É porque aqui, ó, você tá vendo? Ela é muito úmida. Ó, tá vendo? A água aqui, ela é muito úmida. Por causa de ser direto da beira do rio. Então ela dá uma enxugada, é isso? Daí você tem que deixar ela dar uma enxugada. Você vai apertando ela pra misturar bem, ela vai secando. Uhum. Daí depois você faz.
Isso aí é o que a gente pegou lá agora ou não? É. Acabei de tirar ali de dentro da... E aí você dá uma amassada, fica o quê? Ficou uma meia hora amassando ou não precisa? Não, você dá uma amassada até ele misturar. Depois você guarda ele, e amanhã amassa mais um pouco. Ah, é quando ele não estiver grudando assim. Ah, quando ele não estiver grudando é que ele tá bom já. Tá bom pra fazer, é. Uhum. E a sujeirinha, você vai tirando? É, daí quando ele tá mais seco eu vou tirando. Ah, ainda não tá, não, não tá tirando. Eu deixo ele amassado com tudo, daí depois eu vou... Meu filho trouxe pra ele de São Paulo. Aí, ó. Uma argila já preparada, já. Ah, mas essa aí é mais legal. Essa aqui é da natureza. Daí a gente deixa ela guardada. Deixa aí guardada. É. Depois de uns 3 dias já dá pra mexer. Dá pra começar a usar. É. E essa que tá aqui no plástico é uma antiga já que você tá preparou? É, isso aí é uma outra. Isso aí eu misturei, é que eu comprei uma. Uhum. E tinha um resto dessa daí, daí eu misturei. Então a que eu comprei era mais escura. É comprada isso, com a que você usa? Com a que eu uso. Tem até uns pedacinhos de pedra junto, que era da outra. Então, mas você já viu diferença quando você faz com essa argila comprada e com essa argila? Não, é a mesma coisa. E por que você comprou? Porque você estava sem tempo de ir lá buscar? Eu tinha uma coisa para fazer uns bonequinhos de presépio. Tinha pressa, né? Daí eu tava com pressa e não tinha tempo para ir lá buscar e nem ficar preparando ela, daí eu já comprei ela preparada. Daí eu... Eu acho que se você fizer ali é melhor. Ali, porque, né? Porque, é. Deixa eu... Ô, dona Rosalina. Oi. A senhora trouxe duas de ovo? Trouxe. Beleza, fiquei contente, viu? Quanto que vale as duas dúzias? É R$7 cada um, ele falou. Tá bom. Eu já acerto com a senhora, tá? Tudo bem. Não deixa eu esquecer, viu? Ah, tá. Sorte, ele disse que ontem ele vendeu um monte pra... É? Pra sogra do meu sobrinho. Aham. Uh-huh. Ela gosta. Mas tá bom, duas dúzias pra mim tá bom. Entendi que tem época e tem bastante mesmo. É que ele andou chocando, né? Tá certo. Porque ele vende franguinho também. Franguinho e frangão. Essas figuras que tá aqui, eu fiz. Essa aqui foi com uma argila comprada que eu fiz. Essa imagem aqui é São Pedro Julião. Que eu fiz ela. Então, essas duas são encomendadas já? Não, essas aí, as duas são minhas. Ah, são suas? É. Uhum. Esse São Francisco eu já fiz uns 10 dele já. Uhum. Fez um dormindo, né? Um dormindo, é. Então, você vende então? Vendo. Então pode botar o seu telefone pra turma? Pode. Ixi, vai chover de telefonema aí pra você. Mas aí a pessoa tem que vir buscar, né? É. Porque pra mandar isso aí pelo correio é complicado, né? É, não sei. Não sei, tem que botar muito pano e algodão, né? Papel. Você já tá dando forma aí, Matheus? É, que é uma galinha angola. Galinha angola? É. Eu faço ela sem o pé. O pé se faz eu aprendi com... o pé, fazer um pé com a dona Neuza, uma figureira aqui também. Ela faz com... Sabe aqueles negócios que pendura banana no supermercado? Ah, sei. Ela pega aquilo lá, corta e daí faz um pé. Ela me ensinou. Com aqueles plastiquinhos de botar banana. E fica o pezinho da galinha certinho. Eu devo ter, quer ver? Deixa eu pegar ali. Pega lá. Galinha pronta aqui. Ah, eu faço, fiz pra as criançadas brincar. É isso aí que você tá fazendo agora. É. Eu faço ela só o corpo, daí eu faço o buraquinho pra depois encaixar o pé. Mas o pé você faz com esse plastiquinho da com banana mesmo? Com esse plastiquinho mesmo? Da banana, é. E antes de você aprender com esse plastiquinho, você fazia com o quê? Com palito. Com palito. É. Daí tinha que ter uma base. Agora com esse da banana, ela fica em pé só com o pezinho. Uhum. Não precisa de base. Ah, tá. Já apoia. É. Os 3 dedinhos dela ficam apoiados no chão. Então você tá usando um pouco de água para alisar. É. Isso é para dar o acabamento já. Não, daí você vai fazendo e vai...
vai tentando deixar no formato que você quer. Uhum. Eu pensei que já tava pronto já aí, você já tava só. E quando você tá fazendo esses bichinhos aí, você fica pensando no quê, Matheus? Eu fico concentrado. Esvazia a mente? É. É? É tipo meditação, Matheus? Não, eu fico pensando, imaginando aqui mesmo como que vai sair, o jeito que tem que ser. Ah, você tá concentrado na figura que você tá fazendo, no seu trabalho. É. Não pensa em mais nada. Mais nada. E fica pensando em problema nenhum. Até às vezes a pessoa fica conversando. O meu avô mesmo, estou fazendo aqui fora, ele fica falando, às vezes eu nem presto atenção no que ele fala. Nossa, você faz a crista, né? Pequenininha, né? É que assim ela não aparece, mas depois que você pinta... É, mas já tá aparecendo aqui, eu tô vendo daqui já. Ela vai aparecer melhor. É, deixa as duas ali pra filmar. Ah, isso. Por isso que eu gosto dela pintadinha, que daí já faz o rostinho, já... Ah, é, pintado pra esses bichinhos tem que ser pintado, né? É, até o rosto mesmo, a pessoa mesmo, eu prefiro pintado. Uhum. E a senhora não faz mais, dona Rosalina? Eu não. Não tem mais paciência pra mexer com isso? Não. É só de brincadeira mesmo. A família da senhora, será que era mineira, não era? Não. Não? Não. É que eu detectei um sotaquezinho mineiro aí na senhora. É o sotaque aqui de Caçapava mesmo, é. Né? É. Opa. Daí faz o furinho aqui na parte de baixo dela. Aqui assim. Isso aí é como você fazia, né? Não, isso aqui é pra encaixar o... Ah, pra encaixar o negócio dela, da banana. É. Você encaixa o pé, depois que ela seca bem, uhum. E daí dá uma lixadinha e... Ah, você lixa depois? É, porque às vezes fica, né, mesmo passando a mão com a água, ela fica meio asperozinho, daí tem que passar uma lixa. Mas então, agora você fez, você moldou uma galinha, né? Sim. Quanto tempo precisa ficar secando? Pra secar depende do tempo, aqui como é... o tempo é de lua, né? Meio úmido, meio seco. É. Daí varia. Se for um dia assim, uns 3 dias, quando fica no sol ali, ela seca. Ah, você deixa no sol mesmo? No sol, é. Não é na sombra que você seca? Esse aqui, ele secou na sombra, porque o dia tava úmido, meio chuvoso, daí eu deixei lá dentro. Mas ele secou em uma semana. Mas não faz diferença secar no sol, não? Não, não. Demora mais só, né? É, demora mais. É, não racha mais nem menos. Não, não. Ah, aí esse bota é tudo a Como família. Qual que é o nome desse santo branquinho? Aqui? Esse aí é São Pedro Julião. São Pedro. Aqui, ó. Ah, esse aí. É, daí você pega, você corta aqui, dependendo da altura do que você quiser a galinha. Você corta, daí corta um pedaço aqui, uhum. Deixa o menorzinho. Daí você pega ou o que sobrou do que você cortou, ou um outro pedacinho de plástico do mesmo estilo, assim, você queima e gruda aqui. Daí ele vai ficar dois assim. Ah, tem que colar. Daí fica o pezinho da galinha e ela para só assim. Não precisa de base no, embaixo. Então você tem que cortar e colar de outro um pedaço nele, né? É. Na verdade você derrete, ele gruda, né? Tem esse aqui também? É, tem aquele dali também. Ai, que bonitinho esse, gente. É, nós temos que mostrar, de né? Você já tá meio esfoladinho, que ele já caiu muitas vezes. Tem também. Nossa, é parecido, é só você foi com o barro do rio também. Tem que pegar lá em cima do... E o outro é arame. Arame, arame é cozido, não? Eu acho que é. Eu vou ter ele um é escuro? Arame, arame escuro? É, escuro. Escuro. É. É, isso aí foi pintado, mas arame cru. Arame cru. Arame que amarra ferragem. Armação de ferro. Tá certo. De concreto. Olha que lindo boi. O boi é simpático, né? Ele é lindo. Ele não tá pintado ainda. Não? Não. Agora tá pintado, é bonito.
Então, tem um, eu fiz dois, tem um que a senhora não tem aí, tá guardado, né? Não foi de momento que você fez? Não, tá no presépio da senhora. A senhora então, colocou tá lá. Tá na caixa lá do presépio que eu guardei. Deixa eu ver se eu acho. Depois de pintar, ele vai passear na canastra. Fazer queijo. Ô, Matheus, teve alguém que quis aprender com você? Já não? As criançadas. É? Eles vêm, os netos da minha tia lá de baixo, eles vêm pra cá. Daí eu levo eles no rio, a gente pega a argila e faz. Até o ano passado, quando a minha tia tava montando o presépio dela, eles vieram aqui. Os bichinhos, tudo eles que fizeram. Uhum. Pra pôr no presépio. Mas foi tudo assim, cru, sem pintar. Mas é eles que quiseram aprender? Eles que quiseram aprender. Vieram chamar você pra... É, eles falam que é mexer, é brincar de argila. Brincar de argila. De argila, é. E eles não quiseram pintar por quê, Matheus? Não deu tempo? É porque tava molhado, daí... E como eles só vêm pra cá de vez em quando, esse final de semana... Aí, ó. Não dava tempo. Daí ah, não dava pintado. Tempo. Olha que lindo ele pintado. Pintado, gente. Matheus, dá uma diferença enorme. É, então. Tá olhando assim, você não dá nada pra um boi. Ah, mas eu vou falar pra você. Eu gosto dos dois. Eu prefiro pintado. Eu prefiro pintado. Porque se você bota o sem pintar num fundo que dá contraste, ele aparece. Porque tem boi dessa cor aí também, né? Não, tem. É. Mas aqui não tem olho, não tem nada. Você tá fazendo o que agora, Matheus? Esse aqui eu vou fazer um divino. Ah, fazer uma pombinha. É. Ô, Matheus, que o pessoal pede mais essas figurinhas pra você? O que sai mais? Santo. Santo? Santo. Que nesse São Francisco? É, esse... São Francisco. Eles vão pedindo, né? E daí eu vou fazendo. E você já fez maior que esses daí ou não? Fiz um São Benedito. A senhora não pega lá em casa, por favor? É. A avó é sua ajudante, né? Amor, você nem viu os quadros dele ainda. Eu não vi nada, na sala. Tem um quadro enorme, dois quadros ali. Um São Benedito grande. Muito lindos. É, só que ele, só o corpo e a cabeça que é de argila. A mãozinha é de madeira. Ah, eu é? Fiz a mão de madeira. E você ele a... fez a mão de madeira? É. E ele tem roupa mesmo. A minha avó que costurou. Lindo. Você tem uma parceria boa com a sua avó, né? Eu dou ideia e coloco ela no meio. Ela fez dois bonecos, estão sentados até lá perto da piscina. Você faz coisas juntos com o vô e com a avó, né? Com o vô e com a avó. Com o carro dois. De boi é. Foi o vô. A parte de, mostra ali, de ferramenta é com o vô. A parte de máquina de costura, agulha e linha é a avó. Só que com o vô, ele que fala pra você fazer e você faz, né? É, com a vó você fala. Com a avó eu dou a ideia. É o contrário. E ela aperfeiçoa. Ele mostrou o carro de boi pra lá. Olha o pequenininho lá. Deixa eu ver o carro de boi pequenininho. É esse pequenininho aí, eu escolhi. Eu hoje só dou instrução pra ele vai fazendo, porque eu não tenho condição de fazer mais nada. Eu vou pegar um prego. Você já tá fazendo com ele? Eu tenho que virar um martelo na minha mão pra ver. O martelo vira. Não tem condições de fazer nada. Mas tem sabedoria para ensinar o neto. É, né? Ensina ele. Isso que é bom. Esse é o lugarzinho que vai entrar a perna. Não, isso aqui já é o pezinho dele. Ah, você não faz a perna, não precisa, né? Não, depois é verdade, eu não... pinto. É. Depois dá uma lixada nele. Você faz rápido, né? É. E não pode demorar muito, porque... Senão ele seca, daí a argila vai ficando quebradiça, vai... Uhum. Não é bom não demorar muito pra fazer. Se depois você quiser ver, tem a parte da pintura também, dá pra quero, pintar esse quero boi ver aqui. Que você pinte o boi, é. Você esse tá... santo aqui dá pra pintar também. Você tava falando que tem que fazer rápido, porque senão seca. Seca, é. Daí a argila fica quebradiça. E aí você tem que jogar mais água. Não, daí tem que jogar fora. Ah, mas você não amassa ela de novo? Ah, ela fica não, ruim, não, fica é, muito dura. É, não dá certo. É. Ela não funciona? Não, tem que ser ela... Ou você acerta de uma vez? Da primeira vez ou... Qualquer outra vez. É. Por isso você tem que ficar sempre pegando assim e molhando, molhando. Pra ela não secar mesmo. Pra ela não secar. Se ela secar uma vez pra voltar ao normal, ela não volta ao normal, né? Nossa. Ela pode até ficar mole.
Mas não vai... Mas não fica boa. Não vai ficar bom. Não. Ah, fica cheio de pedrinha. Olha lá o São Benedito. Ah, São... E a senhora que fez a roupa, dona Rosalina? Isso aí a gente fez de última Ele inventa hora. As coisas e... Okay. E tá muito interessante esse São Benedito. É bem expressivo, né? Ó. É. A mãozinha dele é de madeira. É, quer ver? Ó, de madeira. Mas por que você não conseguiu fazer de barro, é isso? Não, é que eu queria mesmo de madeira. Você queria de madeira? Que ela se mexe, ó. Ah... Olha lá. Ah, o braço então, né? É, que você o tá braço falando. Ele se mexe, ó. É o braço que é de madeira. É. E a mãozinha dele sai, ó. Olha lá. Uhum. Você fez um encaixe ali no barro. Tá certo. Aí põe aqui. Esse aí você não vendeu. Esse aqui não, esse aqui é pra ficar pra casa. Esse aí é presente que ele fez pra mãe dele de Natal. Ah, é pra mãe? É. A mãe dele queria que ele fizesse. Um São Benedito. E você tem algum santo de devoção, Matheus? Nossa Senhora de Fátima. Mas eu não fiz ela ainda. Não fez? Não. Você tá se aperfeiçoando pra fazer uma bem bonitona, né? Não fiz o que a gente tem aí, né? Ah, já tem? Já. É. Eu faço os santos que eu não tenho. Ah, você faz os que não tem. Mas Nossa Senhora Aparecida, você fez uma. É, Nossa Senhora Aparecida, eu fiz uma. Então você gosta de fazer cor diferente, pelo jeito. Gosto. Esse aqui mesmo é um santo que eu nunca ouvi falar. Mas, daí eu você não ouviu falar, mas como é que você sabe? Então, porque uma amiga minha de escola, ela... Eu acho que ela é devota, sei lá. E pediu pra mim fazer. Uhum. Daí eu fiz pra ela. E só que ela queria de um outro jeito. Daí esse aí, como eu fiz primeiro, eu fiquei pra mim. Uhum. Mas é o mesmo santo, só que ela só queria de outro jeito a roupa dele. Daí esse aí eu fiquei pra mim e fiz outro pra ela. Tá certo. E por que essa devoção com Nossa Senhora de Fátima? Ah, porque eu achei a história dela bonita. É? A família inteira, né, tem devoção com Nossa Senhora. Uhum. É, você pode até olhar ali dentro da casa, tem um monte de santo. Tem. Porque o povo sabe que a gente gosta, então eles... Eles vão dando. É. Mas tem depois, dentro da casa, eu queria que você acompanhasse, porque parece que tem seus quadros ali, tem, né? Meus quadros, é. Eu fiz pintura em tela durante uns 8 anos. Desde os 7 anos de idade eu pinto quadro. Então, você quer pintar agora o boi? Vamos pintar. Vamos pintar? Vamos. Santa Cruz. Aqui na estrada? É. Uma pequenininha. Uma que curva. Tem um copinzeiro ali no bambuzeiro. Ah, aquela lá, eles limparam esses dias. É. Ela tava imunda. Mas eu gosto que ela tá imunda, que aí tem aquelas coisas bem... Um monte de imagem, né? Jogada lá. Ah, eu não gosto não. Ô, dona Rosalina, a senhora tá falando que o Matheus fuça Santa Cruz, né? Eu quero saber da senhora, o que que ele vai atrás? O que que ele faz na Santa Cruz? Ah, eu não vou junto com ele. Não, mas o que que ele conta? Vai ele e os primos dele. É que a gente sai andar de bicicleta fim de semana, é. Daí a gente para pra rezar. Ah, vocês param pra rezar? É, quando tem, mas é coisa rápida só. É. E quando tem um santo assim, igual época de fim de ano, época de montar presépio, então às vezes falta um bichinho, assim, daí a gente vai fuçar na Santa Cruz pra ver se acha. Ah, entendi. Vocês agora vão pegar da Santa Cruz. É. Teve um ano que você, a gente... Você não se sente culpado, não, de estar não, pegando? Não, é que aqui em Caçapava, é quando a pessoa muda de religião, uhum, ou às vezes quebra, daí eles levam na Santa Cruz. Uhum. Então a gente pega um... Então vocês estão fazendo um serviço, vocês estão limpando a Santa Cruz, né? Um santo que tá quebrado, às vezes assim, a gente... Tá. Igual eu achei um carneirinho, peguei uns 10 carneirinhos numa Santa Cruz que foi ali, mas tava tudo quebrado. É. Daí eu trouxe pra cá, lavei bem eles, pintei, daí coloquei no presépio.
Nem restaurou? Colocou quebradinho? Não, eu restaurei ele, pintei. Restaurou. Passei o gesso, né? Que ele era feito de gesso. O Matheus, você falou que reza na Santa Cruz, né? É. Que oração que vocês rezam? Ah, oração do dia a dia normal. Pai Nosso, Ave Maria. Ah, tá, não. Achei que tinha alguma oração pra Santa Cruz. Não, não, né? Não. Porque tem festa de Santa Cruz, existe. Faz né? o. É, tem. Aqui no Tataúba vai ter, 3 de maio. Três. Quem é que vai fazer a Cida do Índio? É a Dona Cida. Dona e Cida. A gente vai fazer aqui na casa da Nair, dia 6. Que dia 3 a gente vai pra lá, dia 6 eles vêm pra cá. E que, como é que vai ser essa festa de Santa Cruz? Que jeito que é? É um terço que a gente faz. Festa de Santa Cruz. Daí canta, faz o terço, né? Canta umas músicas. Porque tem reza cantada, né? Pra Santa Cruz, tem. Né? E depois, lá no Tataúba, eles colocam 20 botões de rosa no cruzeiro. Que esses 20 botões de rosa simbolizam os 20 terços que eles têm que marcar durante o mês de maio. Daí dá 1000 Ave Maria. 20 então, terços equivale a 1000 Ave Marias. Então eles têm que rezar dentro de um mês 20 terços? 20 terços, dentro do mês de maio. E aí, solta rojão, tem comida, como não, que é? Não, daí tem ela, a Dona Cida faz doce. Faz doce. É, mas não solta rojão, né? Não. Não. O Matheus, você tem quantos irmãos? Uma irmã. Uma irmã. É. E sua irmã, seus parentes, eles são todos assim, devotos igual você, não? A minha irmã não é muito chegada em ficar indo na igreja, assim. Não, né? Ela vai. É. Mas... não é muito, não. Os únicos aqui que frequentam mais a igreja é eu e minha avó, né, avó? A minha mãe também vai, mas eu e minha avó vai mais. A gente faz mutirão pra pintar a igreja, limpar o terreno, pra cozinhar, às vezes. Você cozinha? Cozinha bem? Eu me viro. Eles aqui todos cozinham. Todos os netos da minha avó. Tem um que tá morando em Minas. Passou na faculdade lá. O meu filho e na república dele, ele que faz as coisas de comida. Esses dias ele fez frango caipira. Que tava criando frango lá na república. Daí ligou pra mim. Como é que você mata frango? Ah, ele não sabia matar. Não sabia matar. Daí, na hora que eu fui ver, ele já tinha matado já o frango. Já matou do jeito errado. Que jeito você mata? Eu pego o pescoço dele, daí eu aprendi com meu primo. Você tem um buraquinho aqui atrás, assim, daí você estica e dá aperta nesse buraquinho, e dá um empurrãozinho pra baixo, assim, ele destronca. Então, meu primo, ele rodou o pescoço do frango até o frango morrer. Nossa senhora! Deve ter batido asa até. Ele tava com pressa pra fazer o frango. E não esperou eu responder. Daí quando eu fui responder, já era tarde já. O coitado do frango já tava na panela. Mas porco você não mata, né? Porco não. Eu já ouvi o pessoal da igreja ali quando tem o leilão, a festa, eles matam. Nossa, e aí você só faz as manchas. É. Realmente é muito rápido. Dá pra você fazer isso aí na feirinha e a pessoa já leva pra casa, né? Já é. É que a tinta PVA ela seca bem rápido. Esse pincel que tá dando um baile, né? Ah, ele quebrou. Mas eu gosto dele, que ele é bem molinho. Quadro do seu Matheus. Isso aí foi em 2008, eu tinha 9 anos quando eu pintei. E como é que você começou a pintar? Foi da sua cabeça? Assim que você não, falou, eu quero pintar? Eu queria, que eu via, né? E daí eu tinha. Tem um pintor aqui em Caçapava que ele dava aula. Ah, você aprendeu com ele? É, daí eu fazia aula. Esse aqui eu dei pra minha avó de aniversário. Uhum. Quando ela fez 60 anos.
E você faz na sua cabeça ou você copia de alguma coisa? É, eu faço da minha cabeça, tanto é que todos têm igrejinha. Então é a prova aqui da sua cabeça. É a sua marca registrada. É a marca registrada, né? As eu capelinhas, acho né? Essas, principalmente essas de roça, daí tem que ter capelinha. Uhum. Tem a Nossa Senhora Aparecida que eu fiz. Essa aqui é sua também? É. Bonita ela, hein? Nossa, muito legal. Esse né? São Benedito é a mãe da minha Ô, Mateus, beleza, né? Que restaurou. Eu quero encomendar uma Nossa Senhora Aparecida pra você. Ah. Eu gostei muito dessa aí. Essa aí eu fiz. Você faz uma pra mim? Faço. Legal. Isso aí faz uns 3 anos já que tem ela. Eu achei ela muito bonita. Assim. Aquele São Benedito lá foi a mãe da minha avó que restaurou. Aham. Uhum. Deu de casamento, sabe? Não, ela ainda Isso aí foi de cruzeiro, não era? Eu não sei. Mas ela que pintou. Ô Matheus, você sabe o que eu acho mais bonito? Quando é tudo cheio de defeito, quando tem a marca. Porque aquele ali já tem 20 pessoas vai fazer igual aquilo ali. Mas aquele ali é você que fez. É diferente, Tem a sua marca, é muito lindo. É diferente. Ô Matheus, você tá estudando faculdade agora, né? Faculdade, isso. Do que é a faculdade? Faculdade de Direito. Por que você escolheu Direito? Ah, porque eu acho, na verdade, a primeira opção era Relações Públicas. Uhum. Daí, tava aquele impasse de fechar turma, não fecha turma. Daí eu decidi mudar. Daí eu mudei para Direito, tô gostando. Tá gostando? É, bastante. Trabalha também com história, né? História do romana, que eu gosto bastante. Sei. História grega. Então é... Então você tá satisfeito com a sua mudança? Tô, uhum. E o que, que você imagina pro seu futuro? Porque você é muito novo ainda, né? Você faz um monte de coisa de gente grande já. E como é que você imagina seu futuro? Ah, não sei. Como a minha mãe costuma falar, né? Os pessoal aqui de casa, o futuro a Deus pertence. Uhum. E você tá nessa também? É. Legal, tá certo. Tô indo conforme o tempo, né? Aham. Uhum. E assim, conforme a gente vai caminhando. Vento também? É. Beleza. Então, Matheus, você queria mostrar pra gente a capela aqui do bairro? É, tem uma capela lá na frente. Dá tempo da gente ir? Dá tempo sim. Dá mesmo? Dá. Teve que botar alarme? Essa é boa, viu? Eles entravam pela sacristia e roubavam as coisas. Entortaram um crucifixo que tinha aí. Ai, que maldade. Roubaram as cadeiras, ferro de passar roupa. Essa porta aqui também foi trocada. Essa porta é nova, né? É nova, A outra era um pouco mais estreita e de madeira. Ai, gente, que belezinha. Aí, a gente teve que colocar peso frio. Né? Então, essa parte aqui, ela era só uma Santa Cruz, pequenininha. Daí fizeram, quando começou a juntar mais gente, fizeram esse altar grande. E essa parte aqui. Essa parte é mais antiga que a parte da frente. E daí, esse cômodo aqui? Esse cômodo aqui, é. Daí não podia demolir para construir uma maior. Então, tanto é que os telhados são separados. Por que que não podia demolir? Porque já era coisa muito antiga. Daí não é nem tombada ainda. Mas o povo não quis. Não quis, é. E aqui... Mas é de tijolo isso? É tijolo e, igual a minha avó falou, tijolo sentado e... Sentado no barro. Até o altar lá é assim. Também. E daí construíram essa parte. Daqui pra cá é outro telhado já, outra
Construção. Aqui é Nossa Senhora das Graças. É. E aqui? Nossa Senhora das Dores. Nossa Senhora das Dores. E o, aqui ele não tem coisa. E a raiz da árvore estava passando, levantando o ladrilho e dando muita rachadura. Daí teve que tirar o ladrilho. O ladrilho hidráulico. É, tem uns ladrilhos lá em casa, depois eu te mostro. Se der a gente lembrar. Mas é colocaram piso frio. Uhum. E o, aqui eles pegaram a época que o padre rezava a missa de costas. Ah, tá. Vinha o padre Monteiro, até a dona Aparecida que vinha aqui. Ela rezava o terço todo dia. Vinha, subia aqui, rezava o terço, limpava a igreja. E a roupa do padre, ela passava no ferro a brasa. E tinha que ser tudo do jeito que o padre queria, na ordem. Não podia estar nada amassado, as toalhas do altar tinha que estar tudo impecável. Senão ele já achava ruim. Antes do padre Monteiro chegar, o marido dela tinha que buscar o padre de carroça lá em Taubaté para vir fazer missa aqui. Lá em Taubaté? Em Taubaté. Essa igreja é muito antiga. Matheus, mas nós viemos aqui por causa de uma imagem, né? É, que é essa daqui. E aí, mas pode tirar? Pode, a gente pode... Então, pode ver aqui, eu não vou tirar. Tirar, você... Você não pode pelo menos abrir e bater nela para fazer o barulhinho? Esse manto aqui é minha avó que fez. Ah, ela é o. Tem cara de madeira, viu? É. Barulho de. Mas vida. Dizem que é queijo, sei lá, jornal, não sei. É, essa parte aí ela tá. É, precisa. Parece que tem um gesso aí também. Não, né? Isso aí é por causa da restauração, como eu falei, ó. Alguém restaurou. Isso aqui não é da imagem. Esses pedacinhos assim, pipocadinho, não é. Ela passou por... Ele era diferente, esse santo. Não restauraram igual o original. Eu peguei... Eu, quando a minha avó vinha aqui nas missas, uns 8, 9 anos atrás, eu vinha. Era pequeno, mas eu lembro que não era desse jeito, não. Ô, Matheus, vocês olharam embaixo pra ver se tem nome de alguma coisa? Não tem nada. Não tem nenhuma referência? Nem nada. Segura. Quando é a Semana Santa, a gente tira. Quando a gente vem fazer a limpeza aqui, eu tiro ela de lá. Eu mexo no santo, mas não... Isso não parece madeira, não. É, então. Ele é não tem jeito de madeira. E ele é leve, esse santo. É. Mas parece o quê? Parece um papier-mâché. É. Papier-mâché foi o que eu pensei. É. E os santos portugueses que eram, né, de papier-mâché. Ah, era? É, os portugueses eram. E ele tem uns traços delicados, tá vendo? A mão dele, ela tem um furo. Então talvez alguém pediu pra trazer de Portugal, alguém então, trouxe, né? Na festa do ano passado eu perguntei pra um senhor que ele foi coordenador dessa capela. E ele disse que o pai dele falava que veio de Portugal. Ah, então. Mas não sabia o ano, não sabia nada. Antes dessa imagem tinha uma outra, que era uma pequenininha que era do cruzeiro. Ela era pequenininha de madeira e ficava numa redonda, daí sumiu. Mas dizem, era a imagem de qual santo? Desse mesmo. Uhum. Dizem que levaram para restaurar e nunca mais voltou essa imagem. Isso faz pouco tempo. Até uns anos atrás ela estava aqui, ficava aqui na sacristia. E depois ela, uma mulher aqui do bairro, uma família que doou esse, mas é antigo também. E o pessoal não sabe dizer quem foi que doou. Uhum. Mas o outro pequenininho é mais antigo que esse. É, e eu já pesquisei na internet, Bom Jesus, esse aí é Bom Jesus dos Aflitos, que foi um nome dado também recentemente, o Aflitos foi recentemente, que o padre na época levou ele para Tremembé, onde tem o Bom Jesus lá, e voltou de lá com esse nome. Mas antes era só Bom Jesus. Só Bom Jesus. O povo, o povo até costumava falar, é Bom Jesus da Represa, porque aqui pra cima tem uma represa. Ah. É a Estrada da Represa. Daí o pessoal, Bom Jesus da Represa, mas era só Bom Jesus. Depois que veio de lá, que voltou com Aflitos. E o padre não disse por quê que voltou com esse nome? Ninguém teve a curiosidade de perguntar. E daí ficou aí o santo. Mas eu já pesquisei na internet, corri atrás, mas eu não acho imagem igual a essa. Com a mesma feição, os mesmos traços. Ô, Matheus,
Tem muita gente de Portugal que vai ver esse vídeo. Muita gente mesmo, bastante gente. E acho que a maior parte é devoto. Então, sim, quem sabe eles vão dar alguma informação pra você. Porque é um santo diferente. Eu queria fazer um histórico dessa capela, com tudo. Aqui é a pedra de fundação dela. Ah, a pedra d'Ara, né? É. É pequenininha, eu sempre imaginei grandona. É por causa de proporcional com o tamanho da capela, de repente. O tamanho do altar. Do altar. Isso aqui não é altar, tem um nome específico. Ah, não chama altar? O altar é isso aqui. Ah, o altar é ali. É, o altar é onde se celebra a Eucaristia. Uhum. E isso aqui tem um nome que a minha tia me falou, a gente costuma, o costume é falar altar. Generalizar, né? É. Mas o certo é outro nome. Então tá visto.